execução rápida e sem explicação. Eu queria saber por que meu filho morreu. 6 tiros, 1 fatal. Um pai de família assassinado em frente ao filho de 6 anos, dentro de uma barbearia. Não falou nada, eu já chegou atirando nele. Crime passional? A gente não suspeitava de nada dessa situação que levantaram, que seria outra mulher, né? Vingança, dívidas ou desavenças no trabalho? Como as pessoas falam que substituição de mãe não fala, eu não acredito nisso. Dona Aparecida não suporta mais a dor de ficar sem respostas. Por que fizeram isso com ele? Eu queria saber por que ele morreu. Eu só quero saber por quê. O que ele fez que levou ele a isso, que levou ele à morte. As câmeras de segurança da rua flagraram o momento em que uma moto com 2 ocupantes ronda a região, à espreita. Robinson desembarca do carro da esposa com o filho e entra numa barbearia. Pouco depois, a moto encosta. O garupa desce. Em apenas 10 segundos, ele volta correndo. Os dois fogem do local. Não dava pra ver nada. Só chegou, só desceu da moto e só chegou já, puf, puf, puf nele. Deu 6 tiros. Tudo muito rápido, não deu pra ver nenhuma característica, nem a moto. Nada. Deu pra ver a moto, era vermelha. No dia do crime, Robinson trabalhou e à tarde passou horas no parquinho de diversões com os filhos e com a sobrinha. No início da noite, veio até esta barbearia, que fica em Guarulhos, na Grande São Paulo, pois havia marcado, no dia anterior, um corte para o filho mais velho, de 6 anos. O filho dele estava sentado aqui nesta cadeira, onde era atendido pelo único cabeleireiro que estava no estabelecimento no momento. Robinson aguardava a finalização do corte, sentado exatamente aqui, e ao lado dele, bem aqui, estava o dono da barbearia, o Gilberto. De acordo com o Gilberto, a moto foi estacionada aqui em frente, uma moto vermelha. O garupa desceu e entrou aqui na barbearia já atirando. Gilberto se levantou e correu para se esconder naquele banheiro aqui, ó. Ele ficou escondido ali. Aqui ainda no sofá, o Robinson recebeu o primeiro tiro no tórax. Ele saiu correndo, muito ferido, para tentar se esconder atrás do lavatório. Quando estava aqui, levou o segundo tiro, que pegou na perna, e ele ficou caído. A gente consegue ver ainda as marcas de todos esses tiros. Um acertou a caixa de som, um outro acertou o piso, teve aqui também, neste aparador, e mais um aqui neste tambor de decoração, olha só. Vi toda a cena lá no chão, foi terrível. Tipo, eu nunca imaginei, tipo, passar por isso. Uma ambulância foi chamada e manobras de ressuscitação foram feitas. Sem sucesso. Robinson morreu no local. Eu jamais imaginaria meu filho morrer dessa maneira, assassinado como bandido. Para Gilberto, foi uma execução com alvo bem definido. Eu acho que era nele mesmo, não foi ninguém não, porque ele estava tudo em dia. Se fosse para pegar a gente, ele, no Robson, na gente, tinha matado todo mundo. Foi para ele e veio. O corte de cabelo da criança ficou pela metade. Já o trauma de ter presenciado o assassinato do próprio pai causou danos permanentes. Ficou muito assustado mesmo. E até hoje ele é quieto, ele é bem quieto na dele, não fala muito sobre o assunto. Você acha que ele guarda trauma? Isso, eu acho. Ele guarda pra ele. Eu vejo o sofrimento dos meus netos, principalmente do menino. Eu vejo o sofrimento da família, entendeu? Das crianças, por falta dele. A filha caçula de Robinson, de apenas 3 anos, também carrega o peso dessa perda. Ela chama ele todos os dias. Sério? De saudade? De saudade. Ela não esqueceu ele. E é muito difícil essa situação.
Agora, qual seria a motivação para o ataque cruel? Robinson trabalhava há 17 anos como ferramenteiro nesta empresa metalúrgica. Depois do homicídio, o advogado da empresa teria ido até a delegacia e alegado que o funcionário mantinha um relacionamento amoroso extraconjugal com uma colega de trabalho que também era casada. Essa mulher, após o ocorrido, teria pedido as contas e não foi mais vista. A mulher que seria a pivô dessa história nunca mais foi vista? Não. Pediu as contas? Isso. É o que a gente sabe, né? Que ela pediu as contas da empresa e sumiu. Não chegou nem a ser ouvida, então, ainda? Sim, foi ouvida. Foi ouvida? Foi ouvida. Tem a... O depoimento? O depoimento dela, mas depois disso ela nunca mais foi vista. Você sabe o que ela falou em depoimento? Não, porque eu não tive acesso. Minha cunhada tem o coisa, mas ela não deixou ter. Sua cunhada deve ter ficado muito abalada. Sim. Até com esse motivo. Ficou. Possível, né? Tentamos falar na metalúrgica. Eu liguei para a direção da empresa, eles não estão na empresa hoje. Mas teria alguém que poderia falar, de repente, o advogado da empresa? Ele não se encontra, ele não fica aqui na empresa. Entendi, então ninguém vai falar, né? Não. Os trabalhadores daqui também não querem se envolver. O marido da suposta amante de Robinson teria ficado sabendo da traição e decidiu se vingar com as próprias mãos? Ou seria o mandante do crime e teria contratado um atirador para matar o pai de família? Os familiares de Robinson não acreditam nessa hipótese de crime passional. Para eles, a suposta pivô do assassinato foi usada apenas para tirar o foco da real motivação. Meu filho disse que meu filho morreu por outra coisa, outro motivo, não esse. Meu filho, ele tinha uma rotina. Todos os dias ele levantava às 6 horas da manhã, 5h30. Ele trocava as crianças, que a mulher dele trabalha. Ela saía primeiro para trabalhar, então ele trocava as crianças. Ele pegava as crianças, ele levava na escola. 6h30 ele estava aqui de volta, pegava a moto e ia trabalhar. 5h30 meu filho estava aqui, entendeu? Nessa hipótese, o povo fala que ele tinha um amante. Que amante é essa? Ela não se encontrava com ele? É o que amo? Como? De que maneira? Entendeu? Uma pessoa que estava fim de semana em casa. Você acha que podem ter assassinado ele por engano? Então, a gente, no começo a gente achou que foi por engano, porque não tem como. Um pai de família, trabalhador, nunca mexeu com droga, com nada. Meu irmão... Não tem como alguém chegar assim e assassinar outra pessoa do nada. A barbearia continua aberta. Com ressalvas. Você passou a trabalhar com medo? Muito, muito medo. Depois das 7 horas, já ficar olhando as portas, a fechar o vidro, entendeu? As câmeras da rua não ajudaram a polícia a chegar na identificação dos criminosos. Inclusive, onde os detetives vieram investigar, puxaram as câmeras, a moto já estava atrás dele já. E a câmera tua aqui interna não estava funcionando? Não estava funcionando, não funciona. As investigações são lideradas pela Delegacia de Homicídios de Guarulhos. Em nota, a Secretaria de Segurança Pública diz que um mandado de busca e apreensão foi cumprido na casa de um investigado e que aguarda a análise dos celulares apreendidos para auxiliar no esclarecimento dos fatos e da autoria. Afirma ainda que o inquérito policial tramita sob sigilo e que, por esse motivo, outros detalhes serão preservados. A polícia não prendeu ninguém em 1 ano. E vocês ficam com medo também, já que não tem ninguém preso? Com medo, porque a gente não sabe o que aconteceu, né? Eu fui na delegacia lá, só que chegando lá, a única coisa que a moça me falou foi... que eles estavam para fazer perícia no celular e que até agora não tinha sido feito, porque tinha muito celular na frente, então não tinha feito a perícia do celular ainda. Foi isso que eles me falaram, só isso. O que a senhora falaria para o homem que atirou? Eu só falaria para ele assim, que ele pensasse bem antes de tirar a vida de uma pessoa. Ele tirou a vida de um pai de família. Eu peço a ele que ele não faça mais isso.
que ele não destrua mais um lar, porque ele destruiu um lar. Ele destruiu uma família, destruiu principalmente o meu neto, porque ele estava junto. Ele estava lá.